Vamos ver aqui então como é que tá essa bagaça. Operator, the system needs you. Will you begin another mission?
É, bom, vamos jogar. Vamos lá. Defesa móvel, sabotagem e resgate. Só missãozinha boa. Tá, sai da tela. Mas eu vou farmar Nerhodes. Não, Nerhodes não, é ferite e pacote de porlímeno. Vamos lá. Another life support capsule is now available. Life support on the way. Our operative is making progress. This will help our cause. When you need it, extraction is ready. Foda quando o cara não sabe jogar as coisas, viu? Ele quer ficar no corredor dele, hein? Lorde Fronha. Cuidador de frango. Life support incoming. Thank you.
Additional life support has arrived. Get ready for a capsule. Additional life support has arrived. Que lindo, migração em host. Que bosta. Host maldito. Life support on the way. Another life support capsule is now available. We will all share in this bounty. Hold out as long as you can.